Escanteio, bola levantada na área, lá na segunda trave. Olha o Lucas Acanso, atrapalhou. A bola pode sobrar. Gol! Pé direito. Colocou essa bola lá na área. Quem que fecha de cabeça? O desvio! Gol! De Cezinha para o Barcelona de keep you down, pushing deep until you drown, or they can keep you up strong, focused on the now. Glass half full or has it been? Nesse princípio de jogo, a bola cruzada, levantada, o desvio, Benevenuto subiu, toca de cabeça. A bola sobra, olha o cruzamento. Sitting, I'm planning, I found out that I can't execute. If I'm driven, if I listen, if I learn all the wisdom, read some books, something written, watch the best. Teach a system, I invest. Never hidden, I ain't scared. Ain't no chicken, I take this. I'll be winning, you get back what you're giving. Find the reason that you're living, what you're good at, all your gifts and what you love. Take a risk and find out what you've been missing, yeah. You realize deep way under the surface, and like a fire needs coal in the furnace, this is your goal that makes it all worth it. This is your why that gives you your purpose. Your eyes deep way under the surface, and like a fire needs coal in the furnace, this is your goal that makes it all worth it. This is your why that gives you your purpose. Cara, Thiaguinho, posicionado, jogou na primeira trave, desvio, golaço! Olha o Fu chegando lá pela esquerda. Tem cruzamento rasteiro. Olha o desvio! Gol! In everything that I'm doing, like it was meant to be. I get fixated and captivated on learning things. Don't hesitate to ask questions, the answer that I need. It's out there somewhere, I swear I can find the recipe. Rolou na direita, tá valendo. Christian domina de três dedos, joga na grande área, vem o toque de cabeça, tá vivo, olha o gol, Cezinha! Gol! Vem, Paulo César, segura, Paulo César, segura! Vai, vai! Ela vai sobrando ali pro Paulo César, que já de cabeça coloca na frente. O Cezinha tá pedindo, tá sozinho. Tocou, Cezinha, bateu! Representatividade muito grande. Lançamento do Cezinha, inverteu os papéis, né? E quem tava como centroavante foi o Ramires. It ain't enough, give me the check, I give him the plastic. Don't gotta flex, I know what you asking. You need a lift, you look like you crashing. Here it comes, don't face out. Big facts, I do what I want and do what it does. Parte desse primeiro tempo. Olha a chegada, Cezinha em condições, arriscou o chute de Muriel. Espetacular a defesa do goleiro do Vitória. Mais ousado. E aí o Ramires estava ligadinho para recuperar essa bola e já solta lá na frente com o Cezinha. Ele contra três. Aí o camisa 9 protegeu bem. E acabou perdendo.
cruzamento. Gabriel Xavier tentou, a defesa afasta. Cezinha veio buscar e sofre a falta do Iago Felipe. Araújo. Cezinha fez a parede, abriu pro Adrian. Goleiro defende, a sobra, finaliza. E que domínio do César. É um time que chega forte, chega bem organizado, consegue criar situações e sempre a jogada termina do lado direito. Vem de novo o Barcelona. Passe feito, devolução. Olha que troca de passes. César no gol. Que golaço! Passe no meio. Vem de novo o Natan. Boa visão de jogo. Cezinha muito marcado, com pouco espaço. Destaca o lançamento lá do lado direito com o Hugo Moura. Coloca no chão o Hugo Moura. Tenta fazer o lançamento mais à frente. Chega a marcação do Camutanga.